E aí, meus amigos, Alexandre Lepes aqui, trazendo para vocês hoje um vídeo com uma porrada de novidades aí de Monster Hunter Rise Sunbreak, a expansão que vai estar chegando agora no dia 30 de junho. Falta muito pouco, tá, meus amigos? No dia 2 de junho, a Capcom liberou, né, uma série de previews, então vários criadores de conteúdo ao redor do mundo tiveram contato com o que parece ser uma demo, né, do Sunbreak. E aí essas pessoas trouxeram algumas informações extras bem interessantes em seus previews do jogo, tá? Então eu dei uma olhada geral aqui. Os criadores também fizeram algumas entrevistas, né? Concederam algumas entrevistas interessantes. Eu vou trazer esse compilado de informações para vocês aí em preparação, né, para essa expansão. Imagino que muitos de vocês estejam aguardando aí, tá? Então espero que vocês gostem do vídeo. Não esquece de deixar sua avaliação, que é importante demais aqui no YouTube. Se puder deixar um comentário também, o YouTube entregar o vídeo para mais pessoas, eu agradeço muito. Sobre aqueles temas, tópicos que mais te chamarem a atenção, tá bom? Se você puder me dar uma moral lá no meu novo Instagram, segue lá, LepsHunter. E o Twitter é de mesmo nome. Eu tenho um canal na Twitch também. Quiser acompanhar nossas lives, estamos sempre jogando lá, pelo menos um dia sim, um dia não. É só procurar por Leps TV. Beleza? Então, pessoal, eu vou começar por uma entrevista. A gente vai falar aqui de forma resumida, tá? De algumas informações extras em relação a armas, decorations, mecânicas no jogo. Vamos falar de Lagiacrus, e se ele vai estar ou não em Sunbreak. Vamos falar das quests de seguidor. Vamos falar do número de monstros disponíveis. Enfim, tem bastante informação, tá bom? Vamos começar por uma entrevista que os desenvolvedores concederam para o site Check News, tá? Vou deixar as entrevistas aí também na descrição, caso vocês queiram ler, beleza? Então, primeira pergunta que o Check News fez para os desenvolvedores, tá? E para o diretor também. No caso, quem respondeu foi o Ryosuke Tsujimoto e o novo diretor do jogo, que me fugiu o nome dele aqui agora, mano. Deixa eu ver se eu me lembro aqui. É o Yoshitaki Suzuki, né? Bom, vamos lá. Primeira pergunta, né? Check News. Abre aspas. Estou curioso. Como você decide quais novos monstros criar e quais monstros vai trazer de volta? E como você equilibra essas duas coisas? O Tsujimoto e o Suzuki responderam o seguinte. Então, é claro, é um teste difícil equilibrar os monstros, porque é um limite de quantos monstros reais podemos adicionar. E um dos objetivos de design ao adicionar monstros é garantir que eles tenham algum tipo de impacto no jogo, como uma expansão, que eles tenham uma sensação de frescor e inovação. E mais importante, é meio inútil ou não há sentido adicionar monstros se a jogabilidade deles, né, parece a mesma que dos monstros que já existem no jogo. Isso é o que a gente espera, né, pessoal? Do nível Rank Mestre, né? Que os monstros têm esse frescor que ele comentou, né? Então, bacana ouvir esse tipo de declaração direto dos devs, né? E é muito importante garantir que todos os monstros tenham uma sensação diferente, que tenham um tipo de jogabilidade ou elementos de jogabilidade diferente dos já existentes. Isso nos ajuda a decidir quais monstros adicionar e quais vamos trazer de volta. E apenas para elaborar mais sobre o retorno dos monstros, isso depende muito também, né? Que tipo de aparência eles tiveram em jogos anteriores. Mas é importante que se encaixem bem no sistema desse jogo específico. Os elementos de jogabilidade únicos que se juntam para dar essa sensação de Rise barra Sunbreak. É importante que os monstros funcionem bem dentro desse sistema, né? Como, por exemplo, eu não sei se um Devil Joe combina muito com
o estilo do Monster Hunter Rise, não sei vocês, mas baseado no que ele falou aqui, me parece que o Devil Joe foge um pouquinho da proposta, né? Posso estar errado? É, mas é o que me... eu sinto, sabe? Então eles falaram aqui sobre conteúdo, tá? E aí, uma coisa que eles perguntaram foi sobre o feedback da comunidade. Eu achei isso bem interessante, tá? Enquanto vocês estão fazendo o jogo, traçando os planos, quanto o feedback da comunidade influencia em suas decisões? Isso eu achei bem legal. Eles responderam o seguinte, abre aspas, nós definitivamente analisamos o feedback da comunidade. Portanto, estamos sempre cientes de que tipo de comentários a comunidade está dando aos nossos jogos e também temos um sistema de comunicação configurado com a equipe da Capcom e USA para que eles nos informem como os jogadores se sentem sobre a série e onde ela está agora. Lembra do feedback que eu falei para vocês que era importante responder após aquele último trailer de revelação? Aquele feedback é importantíssimo, que eu acho que as informações são todas compiladas aí, né? E tem toda essa comunicação que rola também com a Capcom e USA, e aí vai passando a experiência dos jogadores aqui no Ocidente. A Capcom do Japão já tem essa vivência de lá, né? Já consegue acompanhar mais facilmente a comunidade de lá, e aí compila todas essas informações juntos, né? Então, vou até deixar aí novamente o feedback para quem quiser responder e ainda não respondeu, tá bom? E aí, continuando, ó, não queremos ser muito específicos sobre exatamente que tipo de coisas foram implementadas por conta do feedback direto dos jogadores, mas estamos planejando divulgar informações e detalhes sobre o que retocamos para o Sunbreak, né? O que analisamos com base no feedback geral. Obviamente, também há coisas que não são exatamente como nos são comunicados. Temos que tomar decisões, temos que nos ajustar às necessidades aqui. Mas diremos exatamente que tipo de recursos foram ajustados. Legal, né, cara? Legal isso. Que eles estão ligados. A gente teve muito essa sensação, né, durante os diários de desenvolvedor que rolavam no Iceborne, né? A gente via que os pedidos da comunidade eram ouvidos e atendidos, certo? E eu sei que Rise teve muito feedback, né? Muita gente cobrou a Capcom no Twitter, nas suas redes sociais, nos seus vídeos e tudo mais. Então vai ser interessante ver essas adições, né? Algumas coisas como redução de efeito, por exemplo, quando você está no multiplayer, eles já mostraram que foi alterado, né? O lance da montaria, agora você não é obrigado mais a fazer a montaria no monstro, você pode desabilitar essa opção, por exemplo, né? Sobre o Rampage também. Então, legal, né? Eles estão acompanhando e estão trazendo para o jogo mudanças conforme a comunidade fala. Então, não se esqueça de sempre estar se manifestando aí nas redes sociais deles, nos vídeos, tá bom? Bom, dessa entrevista aqui, eu acho que o que eu mais gostei foi isso, né? Saber um pouquinho de como eles trazem os monstros. Achei legal essa parte do feedback da comunidade. E tem uma outra entrevista. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa interessante aqui. Como você equilibra e melhora as classes de armas entre as grandes expansões, né? Qual a abordagem para decidir se uma arma precisa de mais ou menos? Você já se preocupou com a perspectiva de que uma arma possa ser arruinada no processo? Isso aqui é interessante também, né? O balanceamento de arma é uma discussão que sempre rola muito na comunidade, né? Ele falou o seguinte... No lado de desenvolvedor, uma das coisas mais importantes que nos esforçamos é para fazer a relação, essa relação de equilíbrio de armas, né? Focar fortemente nos jogadores, né? Naqueles que estão testando e ser muito meticuloso e listar os tipos de ajustes e tipos de mudanças que precisam ser feitos no lado de desenvolvimento para cada uma delas.
Para fazer isso, dependemos muito das estatísticas e dados dos jogadores para garantir que qualquer um dos saldos que introduzimos não perturbe esse equilíbrio, né? Nisso, os speedrunners, eu acho que acabam ajudando muito, né? Já que as estatísticas deles e a precisão que eles conseguem jogar acaba sendo bem diferenciado aí, se comparado com outros players, né? Deixa eu ver, essa entrevista foi muito boa, né, na Shaq News, né, pessoal? Muita informação bacana, né? Aqui depois eles falam sobre bioma. E deixa eu ver se tem mais alguma coisa de interessante. Tem o... Aqui, fala sobre Switch Swap, né, que é aquela nova habilidade de trocar ali as mecânicas de arma no meio da luta. Bom, eu acho que eu vou focar nesses pontos só dessa entrevista. Eu vou passar para a próxima aqui, porque senão o vídeo vai acabar ficando muito longo, tá? Outra coisa foi falado no site Siliconera é sobre as atualizações, tá, do Sunbreak. Se o jogo vai ter muita atualização gratuita, como é que vai funcionar. Basicamente, o Tsujimoto falou de forma breve, né, sobre a expectativa de vida da expansão, né, quando foi perguntado sobre a longevidade aí do jogo após o seu lançamento, tá? E aí o que ele disse foi o seguinte: olha, depende do que significa o termo longo, né? Ele foi perguntado se teria uma longa duração de atualizações e suporte ao jogo e tudo mais. E aí o que ele respondeu: depende do que significa o termo longo. Mas eu vou dizer que estamos planejando fazer várias atualizações, tá? Ele mencionou que não pode fornecer um número exato, mas afirmou que pode haver mais informações sobre isso, levando ao lançamento do jogo, ou seja, nas proximidades do lançamento do jogo. No entanto, ele incentiva os consumidores a aguardarem os anúncios de atualização sobre Monster Hunter Rise Sunbreak. E uma coisa que foi, assim, cobrado pela comunidade, né? Não sei se eles estão ouvindo o feedback, mas os eventos do Rise Base foram bastante decepcionantes, né? Não vieram monstros novos que dão armaduras, que dão armas, né? Eles só vieram pelo desafio em si. As recompensas não eram algo que acrescentava também, né? Não deram amuletos, por exemplo. Não teve uma forma de farmar amuletos. Então, esse ponto de atualizações, eles falaram que vai ter várias atualizações gratuitas. Isso é o que a gente espera, obviamente. Só que mais do que ter atualizações, porque se você olhar, Rise Base teve várias atualizações, né? São muitos eventos aí, eu acho que são mais de 50 eventos. Porém, desses 50 eventos, conteúdo realmente novo em termos de armas, em termos de armaduras, em termos de monstros novos, acrescentou muito pouco. Então, mais do que falar que vai ter atualizações, eu acho que a comunidade espera a qualidade dessas atualizações, né? E eu espero de verdade que seja melhor do que foi no Monster Hunter Rise Base, tá, pessoal? Agora, mudando um pouco de assunto, eles falaram também sobre Lagiacrus, né? Que é um monstro muito pedido pela comunidade. Já faz tempo aí que todo mundo quer o retorno do Lagiacrus, né? Monster Hunter World, a Capcom explicou, ele até rolou uns vídeos e tal, de que um protótipo do Lagiacrus e tudo mais. Todo mundo pensou que ele retornaria agora no Rise, ou quem sabe no Sunbreak, mas aparentemente não vai rolar de novo, tá? O diretor Tsujimoto, ele falou com a IGN sobre a expansão e ele disse o seguinte sobre o Lagiacrus, abre aspas: infelizmente, Lagiacrus é apenas um monstro muito tecnológico, difícil de implementar.
É muito parecido com uma cobra. Suas partes estão tocando o chão em diferentes momentos, explicou Tsujimoto. Então, ele é como se fosse um monstro se contorcendo no solo, né? Tsujimoto continuou a explicar que a variedade de terrenos e suas muitas inclinações e quedas nos jogos Monster Hunter recentes torna especialmente difícil implementar monstros como Lagiacros. Precisaríamos de olhar para trás em algum momento, mas apenas as dificuldades tecnológicas são meio assustadoras, lamentou Tsujimoto. Ou seja, pessoal, apesar de ter Mizutsune, né, de ter o Almudron, aí, pela explicação dele, não vai rolar o Leviathan, né, o Lagiacros aí, na expansão Sunbreak, tá? Eu acho que a gente, para ver o retorno desse monstro, eles vão ter que construir alguma região de mapa, algum mapa muito específico para conseguir trazer esse monstro de volta, né? Infelizmente, esse monstro não vai, talvez, conseguir participar de vários mapas, como alguns monstros você vê eles fazendo aparições em variados mapas, né? Como, por exemplo, se você pegar o Gyura Todos no Monster Hunter World, ele ficou muito limitado àquele cantinho lá do ermo, dos ermos, né? Ele ficou lá naquele cantinho e não tem muito como fugir daquilo. O Lagiacros, eu acho que vai ser algo assim. Se um dia ele voltar, eu acho que eles vão tentar fazer ele voltar em algum determinado momento. Não sei se em Sunbreak. Não, pela declaração aqui em Sunbreak não vai rolar, mas é um futuro jogo. Acho que eles vão tentar implementá-lo sim, só que o jogo vai ter que ser pensado desde o início, de forma que ele entre em algumas regiões, né? Então, você que estava esperando o Lagiacros retornar aí, parece que não vai ser dessa vez, tá, pessoal? E, por fim, pessoal, falando das missões de seguidor, o que foi dito é que essas missões foram pensadas mais para trazer um feedback, né, dos NPCs, ter uma aproximação maior dos NPCs, conhecer um pouco mais o background desses NPCs, trazer uma abordagem diferente também para a galera que gosta do modo história, né? Eles comentaram, né, que desde Monster Hunter World eles estão começando a dar um foco maior na história, apesar do multiplayer ser algo muito forte na franquia. Tem pessoas que compram jogos por variados tipos de experiência, né? Tem pessoas que preferem jogar sozinho, pessoas que preferem o modo história, o modo solo, né? Completo. E então foi uma forma de variar ainda mais o gameplay, não tirando o foco do multiplayer que o jogo tem, mas dando a experiência mesmo para a galera que joga mais sozinho, como é a experiência multiplayer, tá? No caso, com as missões de seguidor que a gente vai fazer com os NPCs, tá? A entrevista foi grande, mas algo que eu gostaria de destacar é o que eles falaram da inteligência artificial, tá? Que eu achei bem interessante, porque segundo o que o Suzuki comentou, o mais difícil foi equilibrar a inteligência artificial dos NPCs, tá? A fala dele é a seguinte, ó. Abre aspas. Para ser honesto, além de algumas pequenas coisas, nós essencialmente construímos a IA, né, a inteligência artificial, para os seguidores do zero em Sunbreak, diz Suzuki. Isso foi extremamente difícil de alcançar. O trabalho de equilibrar a IA dos seguidores para cada missão em que eles aparecem, né? Se eles estiverem muito fracos, então eles se sentirão inúteis, ou você terá que tomar conta deles, e será mais um fardo trazê-los. Se eles fossem muito OP e você se sentisse, né,
que está apenas os acompanhando, porque eles estão esmagando os monstros para você, então você não teria muito para fazer, né? Então, trilhar essa linha tênue entre dominado e inútil, ter certeza de que era valioso tê-los com você e até potencialmente aprender com eles, observar novas táticas e ver como eles reagem aos comportamentos dos monstros, deu muito trabalho. Achamos que pode ser uma maneira realmente satisfatória de jogar o jogo. E há algo um pouco diferente na jogabilidade, mesmo para quem gosta de multiplayer, tá? Basicamente, foi isso que ele falou sobre essa questão da inteligência artificial. Achei interessante, né? Realmente, para ele não ser apenas mais um... Não ser o gato, por exemplo, né? Porque você já tem um gato que te acompanha nas caçadas. Então, a abordagem aqui da inteligência artificial tem que ser diferente. E legal é saber que foi um desafio para eles e vamos ver na prática como ficou e se ficou agradável essas missões, tá? Agora, falando por fim de algumas informações interessantes que saíram nos compilados de gameplay, até fica aí a dica, tem algumas coisas que podem soar como spoiler para alguns, deixa eu colocar aqui na tela, tá? Isso aqui eu até vi no canal do Hurricane, e ele postou lá no Twitter, alguém mandou para ele um link com um compilado de informações, tá? Que eu achei deveras interessante, deixa eu colocar aqui na tela para vocês, tá aqui, ó. Tá aí. É o seguinte. Vocês podem ver algumas pequenas mudanças que foram confirmadas nessas entrevistas, nesses previews, tá? Então a gente não vai ter mais o Rampage. Vai ter outros métodos de pegar os tickets, né? Aqueles bilhetes de Rampage, tá? Eu achei excelente. Isso é muito bom. Rampage, eu acho que foi uma coisa que não vingou no fim das contas, né? E basicamente tem um videozinho falando sobre a montaria, mas é meio que aquela opção que a gente comentou, né? Que agora você tá vendo? Ele vai batendo no monstro aí, ó. O monstro quando tá em estado de montaria. Você ganha um tempo ali para bater nele, não mais obrigado a montar igual no jogo base, que é excelente, né? Não existe limite do quanto você vai poder fazer aquela mudança de habilidades que o swap. O Ruby Gold, o Whitebug, que é aqueles Whitebugs novos, né? Eles não vão te dar um Whitebug extra, eles só vão te dar os buffs específicos de cada um deles, tá? Algo que eu achei interessante, ó, que eu tava na dúvida, é sobre os slots, ó. Os slots nível 4 estão de volta, meus amigos. Agora pensa comigo. Como é que vai funcionar esses slots nível 4? Será que a gente vai construir aquele tanto de combinações possíveis que existem de slots nível 4 no ferreiro, ou será que a gente vai ter caçadas no endgame para ganhar esses slots, né? Porque é muita combinação, se você pensar, né? Slot nível 4 gera uma quantidade de combinações de skills, para quem jogou Iceborne aí, sabe disso? Que, cara, é muita coisa. Se você for fazer tudo isso no ferreiro, vai ser, né? Vai ser bem demorado. Então, é algo que me deixou bem curioso. Como é que vai funcionar a mecânica de nível 4? Se a gente vai voltar a ter recompensas delas nas quests, hein? Seria algo interessante. Agora, já que a gente já tem aquelas joias base que são feitas no ferreiro, seria muito interessante, se vocês pensarem comigo, né? Joias específicas, a gente já consegue craftar tudo no ferreiro, joias de nível 4 dropassem fazendo quests de endgame. Cara, eu acho que seria uma combinação de algo bom, né?
com algo que o pessoal questiona, que é o RNG. Mas como você já tem todas as joias importantes que são feitas no ferreiro, tem uma parte que é RNG, eu acho que seria bom, cara. Sei não. Qual que é a opinião de vocês? Aqui a gente tem uma arma lá que é mostrada no ferreiro, e o interessante é que dá pra ver o preview de medidor do handcraft, né? Quando você tá colocando artesanato e tal, pra ter uma noção de como vai aumentar ou não. E algo que chama muita atenção é esse slotzinho aqui, ó. Tem uma foto que ele tá em inglês, que é um, chama Rampage Slot, que tem uma carinha de monstro bem ao lado, e é bem curioso, né? Porque não vai ter Rampage no Rank Master. Como é que vai funcionar esse slot aqui? Eu realmente estou muito curioso para entender como é que vai funcionar, tá? Outra coisa, aqui tem até uma amostra aqui, ó. Então, o preview, né, de artesanato, mostrando como é que tá a sua fiação, dependendo do nível de artesanato que você colocar na arma. E já tem algumas armas mostrando também que a fiação roxa está de volta, que é a fiação mais forte, né? Que menos... Essa fiação roxa praticamente não rebate em monstro nenhum, né? Não que eu me lembre, pelo menos. E... teve uma mudança em sangramento, né? Pelo que eu entendi, não tá muito claro, mas vai ter meio que uma barrinha de sangramento. E aí ela se acumula, e quando você toma o próximo hit, tá vendo ali que ela tá rosa? Então você já sabe que ela tá ali prestes a ser ativada, né? Ela já tá ali no seu HP com essa coloração. Então, no próximo hit que um monstro te acertar, esse sangramento é ativado e você perde essa quantidade de energia, tá? Basicamente é assim que vai funcionar. Antes era à medida que você vai fazendo ações, né? Atacando, fazendo rolamentos, correndo, o sangramento ia ativando e consumindo seu HP. Agora ela vai atingir esse nível de barra e no próximo hit que o monstro te acertar, você vai perder isso que está mostrando no seu HP, tá bom? Pelo menos é isso que eu entendi, tá? Do que o próprio diretor explicou lá no Twitter. O que mais que temos aqui? Ah, temos aqui, ó. Então aqui tem a demonstração do Rank Mestre. A gente vai ter o Rub de Quests do Rank Baixo e Rank Alto. E aí, as missões de Seguidor, elas ficam à parte. Ou seja, é um tipo de missão diferente, né? Que a gente vai estar fazendo. Inclusive, pessoal, teve uma pessoa que parece que descobriu que aqueles tickets que a gente pegava no Rampage lá e tal... Parece que as missões de seguidor vão dar aqueles tickets, tá? Aqui tem uma... Isso aqui pode ser spoiler, mas tem uma subespécie da Rakna, ou seja, o que leva a crer que a Rakna Kadak vai ter uma subespécie no jogo, né? Você vê que ela tem uma coloração diferente, não sei se ela vai ser... Bom, não dá pra saber de que elemento vai ser, né? Mas tá diferente. E aqui, ó, nesse quadro dá pra ver, tá vendo? Isso aqui é a finalização de uma quest de seguidor. E aqui, ó, a gente vê... Tem dois bilhetes aqui, ó. Esse bilhete aqui, né? E esse outro bilhete aqui, ó. Pelo que eu tava lendo, tem uma entrevista, tem um link que deixa aqui. Esse link vai pra um preview gigantesco, tá? Mas pelo que eu entendi da explicação dele... isso aqui são tickets de... Esse ticket aqui, especificamente, é um ticket de Rampage, né? De nível 8 ou 9, algo assim. Então, parece que as quests de seguidores também vai ser possível você pegar aqueles tickets que antes você pegava no Rampage, ou seja, o Rampage aparentemente vai ser algo, né, que ficou no passado mesmo. Não vai ter foco nenhum aí no Sunbreak, tá, pessoal?
Agora, uma dúvida que fica é: como assim o Rampage não tem mais foco, mas ainda existe aquele slot de Rampage, né? Isso aí é que tá tirando. Não sei se é a minha paz, mas que tá me deixando ansioso para saber como é que vai funcionar esse slot de Rampage, tá? Então, esse foi o vídeo, um vídeo longo, mas com informações que eu achei interessantes aí. Vocês gostaram desse vídeo, apesar de longo, né? Gostaram das informações que deu para compilar dessas entrevistas e tudo mais? Deixa aí nos comentários, é importante, tá? Se você puder recomendar esse vídeo aqui para outras pessoas, eu agradeço demais. Não esquece de deixar sua avaliação também. Puder me dar uma moralzinha lá nas redes sociais, tá? No Instagram, no Twitter e na Twitch. Então é isso, meus amigos. Fiquem ligados aí no canal. Nossa cobertura de Sunbreak não para por aqui, né? A gente vai ter aquele conteúdo que vocês já estão acostumados aí, né? De guias do jogo, mecânicas, guias de armas, enfim. Tudo aquilo que vocês já veem aqui no canal quando o assunto é Monster Hunter, fechou? Então é isso. Tamo junto. Até o próximo vídeo. Valeu e fui!